Multishow apresenta Estamos começando mais um programa e a função da galera aqui do Star Game é mostrar os jogos para vocês ficarem conhecendo os novos consoles, as novas tecnologias. Isso tem lançamento para o Nintendo 64 também, a continuação da debulhação de Castlevania e dicas como essa que vocês vão ver agora. Aí galera, como esse jogo para o PlayStation nunca pintou aqui no Star Game, a gente vai dar um tempinho para vocês conferirem essa apresentação alucinante. Quem conhece o game já sabe que é o Destrega. A dica é a seguinte: no modo Practice, na tela de seleção de estágios, aperte Start para selecionar um estágio aleatoriamente. Fica muito mais emocionante partir para a batalha sem saber qual vai ser o cenário. A gente fala da existência do periférico chamado 64DD para o Nintendo 64 há pelo menos uns 2 anos, né? E aposto que a essa altura muitos game maníacos já estavam certos de que não passava de um conto da carochinha. É, mas o 64DD finalmente foi lançado durante a Space World 99 no Japão. E vários games como SimCity 64 e F-Zero Expansion Kit já fizeram sua primeira aparição na feira também. Em dezembro, entra em funcionamento um serviço chamado RandNet, que vai oferecer aos donos de 64DD o download de pistas, carros e personagens extras para alguns jogos, opções multiplayer via internet, arquivos musicais e muito mais. Só que essa mamata, por enquanto, é só no Japão. Com o Dolphin sendo desenvolvido para estrear possivelmente até o final do ano que vem, eu duvido muito que o 64DD chegue até aqui. Até o próximo Game News. Anotem aí algumas dicas espertinhas pro NBA Jam 99 do Nintendo 64. Para jogar com jogadores gigantes, durante uma partida aperte Start para dar um pause. Em seguida faça a sequência: L duas vezes, C da direita, L duas vezes, C da direita, L duas vezes, C da direita, Z. Se fizer a sequência corretamente, um som confirmará a dica e os seus jogadores ganharão muito mais altura. Parece até que os caras tomaram um hormônio. Agora a sequência é LLC cima, LLC cima, LLC cima, depois o botão Z. Tudo isso no pause. Depois que você fizer essa sequência, o jogador que estiver com a bola vai ficar com arremessos perfeitos, ou seja, 100% de aproveitamento. Vai fazer a cesta de onde estiver. Agora, para empatar o score durante uma partida, aperte Start para pausar e em seguida faça a sequência. LL para baixo, LL para baixo, LL para baixo, Z. Fazendo corretamente, um som confirmará a dica e o game ficará automaticamente empatado. Os dois times com o mesmo score. Finalmente, se você quiser transformar o seu time numa turma que saiu direto daquele seriado antigo Terra de Gigantes, faça a sequência: LLC esquerda, LLC esquerda, LLC esquerda, depois Z. Um som confirmará a dica e os seus jogadores ficarão pequenininhos. E aí a coisa complica. Fantástico! É, realmente a SEGA tá investindo tudo, galera. Mais um game de corrida para o Dreamcast chamado Super Speed Racing, para provar que o console veio mesmo para ficar. Pelo menos até a chegada dos consoles novos de Sony e Nintendo. O Super Speed Racing é o primeiro jogo licenciado pela Kart, que é a antiga Fórmula Indy, para o Dreamcast. E
perfeição é o que não falta, já dá pra ver logo logo pela apresentação. O game traz quatro modos de jogo. O Arcade, que é o jogo para um ou dois jogadores, onde você escolhe uma pista e joga contra outros corredores. O Championship, que é o campeonato. O tradicional modo de Option. E finalmente um modo Replay, para você ver os replays salvos. O jogo traz todos os pilotos e suas respectivas equipes e números oficiais do kart, assim como estatísticas como data de nascimento, vitórias e número de poles. O realismo é grande. No painel do carro você pode ver o medidor de velocidade variando, os pneus se sujam e você vai na grama e depois limpando assim que passa para o asfalto. O Super Speed Racing é baseado no campeonato de 1998, incluindo as datas exatas das competições e trazendo percursos idênticos aos originais. São 19 pistas no total, incluindo Miami, Long Beach, Nazareth e até Rio de Janeiro. No modo de Car Setting, em um campeonato, você pode mudar o carro. É possível configurar diversas opções como tipo do pneu, aerofólio, quantidade de combustível, suspensão e muito mais. E as semelhanças com as corridas de verdade não param por aí. Você tem vários tipos de visão. Em uma delas, a do capacete do piloto, você vai até vendo sujeiras prendendo no visor e depois ele as limpa com a mão. E a gasolina acaba mesmo durante uma corrida, por isso fazer um pit stop é muito legal. O Super Speed Racing é um ótimo jogo. Se você curte velocidade, corra atrás desse game porque vale a pena. Mal dá pra esperar pra ficar frente a frente com o Conde Drácula e gritar: é hora de debulhar! É a terceira parte de Castlevania. Essa aí é a última porta do corredor. Passando por ela, você vai encontrar um habitante do vilarejo próximo. Claro que em Castlevania, nada é exatamente o que parece ser. Por isso, o cara é um vampiro! E é lógico que você deve acabar com ele. Depois, passe pela porta. No próximo corredor, siga para a esquerda e passe pela porta usando a Archives Key. Lá dentro, pegue a Garden Key ao lado da estante de livros. Volte, entre na porta anterior do corredor, onde pegamos a Storeroom Key, e passe pela porta dupla. Dessas escadas, que você encontrará o demônio Renon, que nada mais é do que um vendedor. Agora dê uma olhada no Contract, o pergaminho que está no chão. Toda vez que você fizer isso, poderá comprar itens do vendedor Renon. Ou Renon, se você quiser fazer o Castlevania ficar em francês. Você achará o Contract em quase todas as fases. Mas não compre muitos itens não, hein? Se você gastar mais de 30 mil, terá uma bela surpresa no final. Em seguida, passe pela porta e entre no jardim usando a Garden Key no portão. Siga para a esquerda e você encontrará um garotinho chamado Malus, que está perdido nesse lugar. Quem está aí? Aí está Malus. A conversa não durará muito, já que você será interrompido por dois cachorros monstros que estavam na frente do portão da entrada do Garden Maze, o labirinto do jardim. Malus irá fugir e você deve ir atrás dele. O problema é que você está em um labirinto e será perseguido não apenas pelos chacais monstruosos, mas também por um inimigo com uma serra elétrica. Para piorar, os três são imortais, ou seja, você poderá apenas pará-los por alguns instantes, mas não destruí-los. O negócio então é fugir, pulando para evitá-los. É preciso habilidade para sair do labirinto, e você não pode se esquecer de que deve ficar pulando o tempo todo. Finalmente você conseguirá ajudar Malus a fugir. Siga então para o lado oposto e pegue a Copper Key na tocha.
Depois dê a volta pela mansão e volte para o jardim. Cuidado, pois os inimigos estarão à sua espera ainda. Siga em frente tomando cuidado com os três inimigos que ainda estão procurando por você. Ao encontrar uma escadaria, siga para a direita e entre na porta usando a Copper Key, que está bem em frente à escadaria. Entre na próxima porta perto do cristal branco e desça pela escadaria e na próxima área aproxime-se do caixão. Você verá um corpo de mulher caindo do teto. Caixões são o de menos em Castlevania, né? O problema é o que está dentro deles. Ao olhar para cima, para ver de onde a mulher caiu, você terá uma surpresa. Lá vem ela. O que você acha que tem lá em cima? Um vampiro, claro. É hora de enfrentar o chefe. E não é um só não, hein? São vários vampiros. O primeiro atacará você de perto, tentando mordê-lo. Mantenha a distância e acerte-o com o chicote. Se ele te morder, ele recuperará energia. Por isso, você deve usar o item Purifying, se isso acontecer. Peraí, esse já foi destruído. Eu falei que era mais de um vampiro? Ah, mais uma surpresa de Castlevania. Agora é só detonar os morcegos que ela joga e acertar a vampira nos intervalos. Não é muito difícil não, é só ficar correndo pra lá e pra cá e afinar a pontaria. Depois que você finalmente consegue vencê-la, é só aproximar-se do caixão para encontrar uma passagem secreta. Entre por ela, claro. Semana que vem tem mais a quarta parte de Castlevania. Conde Drácula, estamos chegando! Se você quer curtir uma pescaria ao ar livre sem molhar as suas galochas ou sujar as mãos com alguma isca fedorenta, pode relaxar aí, recostar-se na poltrona e curtir o Bass Hunter 64. Opa! Acho que peguei alguma coisa! Parece que a pesca está em alta. Após o lançamento de alguns games de pesca para o PlayStation e do Get Bass para o Dreamcast, chegou a vez do Nintendo 64 ganhar um game baseado no esporte. O Bass Hunter 64 é um simulador de pesca que traz características próprias. Você seleciona um ou dois personagens disponíveis, ou uma mulher ou um cara, e em seguida pode tentar a sorte em um campeonato ou então praticar um pouco. No campeonato, você vai acumulando pontos que podem ser trocados por acessórios numa loja. Existem várias dificuldades e também vários percursos para você pescar. O game é bastante realista. A maneira como você lança a linha, a velocidade com que você recolhe a linha e o peixe, se você der sorte, as condições do tempo, etc., tudo influencia uma pescaria. Além disso, o grande número de lagos traz diferentes geografias que podem ou não favorecer a pesca. O Bass Hunter conta com bons gráficos e uma jogabilidade bastante decente. Os efeitos sonoros estão bem abaixo da média, mas o pior de tudo é que a nossa cópia aqui travou algumas vezes, por isso cuidado. Mas se você gosta de uma boa pesca, vá fundo. Altos riscos no Need for Speed 3 para o PlayStation. Você quer uma dica para você virar um grande policial das estradas? Então selecione Options e depois Username. Em seguida digite NFS espaço PD. Selecione N. Entre no modo Hot Pursuit e três novos modelos de BMW MS estarão disponíveis, bem como um novo carro policial chamado Caprice. Aí está você, pronto para autuar os apressadinhos. Agora selecione uma pista e o carro desejado.
em seguida, escolha Race para iniciar a corrida e imediatamente segure o direcional para cima e os botões R1 e L2 antes que a tela de loading apareça. Mantenha os botões pressionados até o início da corrida. Quando esta começar, você verá a tela toda borrada. 3, 2, eu não sei bem pra 1, que serve essa dica, go! Mas se você gosta do efeito, boa sorte. Agora no menu principal, entre em Game Options e depois selecione Username. Agora você deve digitar a palavra Flash. Selecione End. A mensagem Cheat Activated aparecerá, confirmando a dica. Entre na tela de seleção de veículos e você encontrará o envenenado carro Phantom. Agora, com ele, você não poderá salvar o jogo. Mais uma vez, no menu principal, entre em Options, depois selecione Username. Agora digite Whirly. Depois selecione End. Cheat Activated. Na tela de seleção de veículos agora, você encontrará um helicóptero da polícia. Quem diz que o Need for Speed é só sobre quatro rodas? Você também não pode salvar o jogo não, amigo. Aí já é demais, né? E no menu principal, entre em Game Options, depois Username. Agora a palavra é Hot Rod. Depois selecione End. Cheat Activated. Agora na tela de seleção de veículos, você encontrará o carro Titan. Um Titã. E com ele você também não pode salvar. Aí já seria demais. Vocês que se divertem com o Edilberto na novela Suave Veneno vão poder conferir uma outra face do Luiz Carlos Tourinho aqui no Stargame. Ele vai ter um papo comigo e depois a gente partiu pro game. Tu tá fazendo um monte de careta, né? E aí, como é que tá, né? Já começou a fazer um tempo da temporada, né? Aí galera, hoje meu convidado especial aqui no programa é o Luiz Carlos Tourinho, que tá fazendo a novela das oito, Suave Veneno, no papel do Edilberto, né Luiz? Isso, Edilberto. E ele já tem uma extensa carreira no teatro, também na televisão, e a gente tá aqui curtindo um game. Depois de algumas partidas do Racer, do Star Wars, que a gente pôde jogar aqui, tentar, até ganhei uma, tentar, perdi uma. Eu perdi todas. Não, eu perdi uma, você ganhou a primeira. Perdi. Eu agora vou dar uma dica pra ele no Mario. Do Nintendo 64 aqui, o Luiz estava me perguntando como é que a gente faz aqui em cima dessa montanha contra esse rei bomba aqui. O negócio é o seguinte, você tem que correr em volta dele, porque você é bem mais rápido que ele. Corre em volta dele, pega ele por trás segurando, apertando esse botão aqui. Entrando aqui no escritório do Luiz, galera, vocês rapidamente vão perceber que ele é um... Assim, um cara muito interessado nas artes, principalmente no teatro. São fotos de todos os espetáculos que já foram montados. Fala um pouquinho aí do seu trabalho como professor de teatro e das peças, a peça que você está em cartaz agora, que é A Bruxinha Que Era Boa. É, A Bruxinha Que Era Boa, que é um infantil da Maria Clara Machado, está em cartaz lá sábados e domingos, à tarde. No tablado. No tablado. É, vai ficar até o final do ano e, se Deus quiser, se a temporada for boa, continua até ano que vem também. É, tem o Tabrodo, que estava em cartaz lá no tablado, que ficou 2 meses lá e que a gente agora está agendando para outros teatros para continuar uma temporada. E o tablado tem como seu horário nobre o horário infantil. A peça nobre é a peça do horário infantil, o cenário fixo é do infantil. E então, por isso, eu comecei com teatro infantil. Com muito orgulho, porque no teatro infantil eu tive que fazer aula de dança, aula de canto, aula de acrobacia, para poder fazer todos os personagens que existem na imaginação da criança, né? Gato de botas, Pluft, fantasminho, Pluft. É, para ter o efeito do voo do fantasma, a gente fazia saltos do cenário, em parte do cenário. Então dava a impressão de que a gente estava voando. Depois do teatro infantil, eu fui pro teatro musical, fiz Miss Banana com a Regina Duarte, fiz Band-Aid da Cine de Paula, fiz Sete Brotinhos do Flávio Marinho. E a tua carreira nos outros meios, tipo cinema e televisão? O Bill foi quem me deu o trampolim pro Forol. É um nordestino, um rapaz humilde, que ele gosta de cinema, e o Forol tem um pouco disso também. Tem a coisa dos anos de 45, da Segunda Guerra, que era a coisa da americanização. Então Natal serviu como trampolim, era o trampolim, Forol o trampolim da vitória. Natal era o trampolim para se chegar à Europa mais rápido, né? Então tinha lá a base Parnamirim Fields.
E o filme fala dessa culturação, né? E foi muito divertido. E foi o Forol que me deu o trampolim pra fazer a novela. É. E a novela, então, que foi esse grande sucesso, principalmente do teu personagem? Foi um super presente do Agnaldo Silva. Quer dizer, teve coisas assim mágicas pra mim. Trabalhar com o Diogo foi muito gratificante, porque eu descobri que ele é uma pessoa de um caráter maravilhoso. E na rua era muito legal, porque até hoje as pessoas... É muito simpático o personagem. Então quando as pessoas passam, primeiro que eu não amo igual o personagem. Então as pessoas acham que reconhecem, e quando reconhecem, abre um maior sorriso, começam a rir. Aí fala, balobangu, todos os bordões, né? Balobangu, que revertendo miúda. Miúda é direto, me chamam de miúda na rua. Mas é muito legal porque deu certo, né? Além das fotos, dos livros, dos filmes, ele tem também uma pequena galeriazinha aqui de jogos de Super Nintendo. E também joga Nintendo 64 e ele falou até que o sobrinho carregou tudo. De onde é que vem o lance do videogame? É uma coisa que você trouxe desde criança? Não, eu gostava. Eu tinha aquele... Como é que era aquele que ligava na televisão? Atari? Atari. Eu tinha Atari, jogava direto. Aí meu sobrinho nasceu, já tava tudo pica, sempre dar um jogo, né? Aí eu comprei o Super Nintendo, aí minha irmã falou, vai jogando, que é pra você conhecer os truques, só pra depois você ensinar pra ele. Aí eu me apaixonei, comprei um outro pra ele e fiquei com esse. Luiz, obrigadão pela participação no programa. Valeu mesmo. A gente se fala quando, e, pô, quando eu tiver craque, eu te convido pra você vir jogar comigo. Valeu. Ganhar uma pelo menos, né? Tá bom. Valeu, galera. Até mais. Valeu. Aí, galera, no próximo programa, eu e Oscar da linha dos três pontos. Como eu tava no ginásio do Flamengo, vocês vão ver o resultado, né? Galera, espero que vocês tenham se amarrado no programa. Semana que vem tem muito mais. Stargame@painet.com.br. Continua escrevendo. Sem esquecer também de dar uma olhadinha na nossa homepage, que fica lá em multishow.com.br. www, não precisa nem falar mais, né? Vocês já estão carecas de saber. Semana que vem tem mais lançamentos. Castlevania, continua a nossa debulhação. Que foi? Que foi? Você que seleciona as mensagens agora? Sou eu que seleciono as mensagens. Vai pra lá. Você pensou que eu ia esquecer, né? Que é? Eu vou ler, tá bom, peraí. Um abração aqui pro Wagner, um game maníaco fantástico. Ele joga desde 10 anos, agora tá com 27 e já tá muito melhor. Não é essa? Tá bom. Equipe do Stargame, veio informar que já foi criado o GDM, Grupo Defensor da Mãozinha. Que história é essa, GDM? Já temos uma lista de pessoas que estão revoltadas com os maus tratos que a mãozinha vem sofrendo no programa. Olha, não abusa não, hein? Estamos dispostos a fazer quase qualquer coisa para que isso mude, para que vocês não fiquem sob a maldição da mãozinha. Sugiro que tratem de respeitá-la. A mãozinha merecia apresentar o programa? Peraí, agora vocês já pegaram pesado, né? Esperamos resposta. Caso contrário, não me responsabilizo pelos atos de milhões de fãs revoltados da mãozinha. Grato pela atenção e que a mãozinha esteja com vocês. Olha aqui, pra galera do GDM, hein? Um recadinho especial. Vocês andam assistindo muito Star Wars com esse negócio de que a mãozinha esteja com vocês. E essa maldição da mãozinha? Que maldição da mãozinha é essa? Vocês que eu tenho medo disso? Eu boto você pra correr daqui rapidinho pra apresentar o programa, só me faltava essa. Bom, eu vou ter que agora consultar os meus arquivos pra ver se eu descubro quem é esse pessoal do GDM. E você, não me escape, hein? Se cuida. Pessoal do GDM, pode me aguardar. We'll be right back.